why. You can tell me why. Tell me why. I never wanna hear you say I want it that way. Vai, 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 vai. Todo mundo enquadrado, do um pouquinho mais pra cá. No enquadrado. Fafá, seus escutados. Skate! Você nasceu certo. E hoje estamos aqui mais uma vez novamente para esse lindíssimo quadro onde eu pego três otários. No caso hoje, Jubilau. Oi. Eduardo do Caralho e Rafael Silveira. É o pessoal do Bunker, onde tem aquelas edições e Can you feel the love tonight? Tonight. Eyes of faded ones. É porque eu sou Elton John, lembra? Tá. Pedi pra cada um desenhar três desenhos do Arguile. Ouvido ali o logo do Arguile. E cada um desenhou o seu. E agora a gente vai dar aquela inspecionada. A câmera pega o de cócoras? Aí, ó, Depilson. Paga nós aí, ó. Não parece doer tanto, tá ligado? Pô, tem coraçãozinho aí, só mano. Só você põe direto? Não, você tem que ficar esfregando pra ele dar uma esquentada. Pra ele dar uma esquentada, entendi. Aí bota no pelo. Que nem na sua prima, né? Denilson. Quem errar vai tomar o Denilson. Você vai já tá querendo fazer um test drive pra ver se funciona? Bom, não, não precisa, não, vamos funciona. Deixar pra depois. Porra, o marketing é vamos verdadeiro. Vamos começar a equação. O já. Hype é real. Bora lá pro primeiro louco. Round 1. Porra. Não tá tão ruim, vai. Tá uma bela bosta. Mano, é, só tentaram meter a carinha aqui, ó. Tentaram meter a carinha. Olha a boca e o nariz aqui. Eu tô tentando entender esse... qual que é a boca, qual que é o nariz, qual que é a sobrancelha. Não, mas... Esse mano da direita tá com uma probleminha, né, mano? Esse ele tem um queixo. O probleminha tá quem fez isso aí. Não, mas esse aqui meteram do profissional que meteram até o Masai em árabe aqui. É, o Lila? É, quem que você acha que foi? Não é Masai em árabe, é Lílio. É Lilian. Lilian, mas a moça que criou. Mas você sabia que era isso? O quê? Você sabia que é o Lílio? Sabia. Ok. Então esse é do Silvio. Pô, essa rapaziada não tá bem não, mano. Pô, na real que tá todo mundo tendo AVC em todos, né? Não sei o que parece, mano. Não parece nada, mano. Não lembra ninguém essa merda. Ele tá muito escroto, minha mano. Prima de 3 anos consegue fazer isso de olho fechado no escuro. Porra, mano, esse aqui ficou tão bosta que eu vou chutar do Juba. Tá bom, mano. É, combina. Por que, né? Que eu sou um bosta? Fez o... É isso aqui, ó. Seduz o seu sentido. É minimalista. É aquele mano que fez o pianista de lado. Não, mas, não, esse aqui eu tô ligado que a pessoa fez. Ela fez de um lado, copiou e inverteu pro outro. Acertou. Mano, porra, gente, o cara mexeu bem. Aí que eu me fudi. Esse aqui era do Silvio. Ah, então pau no seu cu, né? Seduz o seu sentido, molaço. É a cara do Silvio era fazer isso, na moral. Seduz o seu molaço. É genial. Esse aqui sobrou é a Dudu. O primeiro você falou que era do Silvio? Do Silvio. Acertou. Que filha da puta. O segundo foi a do Juba, aquela bosta. Filha da puta, o segundo foi do Juba. Belo de arrombado. De novo, cara. É aquele preguiçoso, né? Preguiçoso. Mas então, consequentemente, acertei o Dudu. Acertou o Dudu? Porra, eu sou foda. Você pode perceber que o nariz ali é grande porque eu tenho problema. É, segundo é mais forte. Dois. Três. Puta que me pariu! Ai, caralho! Filha da puta, mano! Nossa, Deus te elimine! Oh, mas se liga! Passa a mão agora! Aqui, ó, tá parecendo a bunda do seu pai! Nossa! Ai! Ficou bonitinho. Porra, olha aí, ó. Já doeu, já. Ah! Filha da puta! Ai, nossa! Puta que pariu! Que filha da puta! Nossa! Round 2! O que é isso no meio, mano? É um cu, mano, na moral. É um cu. São humanos. Isso tá foda. Caralho, mano. Não, esse não tá foda, esse tá uma merda. Se eu levar em consideração a outra bosta, esse é do Juba. Esse é da puta, mano.
Que isso é uma moeda? Não, o cara meteu o tapetinho, tá ligado? Não é o tapete. Porra, mano, essa moedinha aqui acho que é Dudu, hein? Demorou, eu sou designer mesmo, irmão. Mas esse aqui mandaram bem. Porra, esse aí tá mal, hein? Mas, esse é consequente. Parabéns, Silvio, parabéns pela memória desse rapaz. Parabéns, Cindy. Foi uma delícia. Parabéns, Cindy. Não, isso aqui nem tem o que falar. Só nem faltou circular. Com certeza, faltou o tapetinho ali. Porra, é seu? É meu. É meu. Não. É seu mesmo? Hã? É seu mesmo? Hã? É seu mesmo? Chega! Primeiro você falou que era do Juba. Mas é do Silveirinha! Ah! Ah, toma aí seu designer então! Eu não lembrava. Eu sabia que tinha o Zé e o outro era espelhado, eu não lembrava o S. Eu sabia que tinha uma estrela em algum lugar. A moeda do Juba. Preguiçoso. A moeda do Juba. Se bem que ele não foi muito preguiçoso nessa. Não foi, não. Teve mó trampo. Mas eu gostei que o Tufi foi democrático, porque ele acertou as três primeiras, agora ele errou todas. É, mas eu só um castigo. Nós três vamos ficar juntos, isso aí. Sim, com todo o fervor do nosso mestre Jesus. Glória a Deus! Caralho, você mandou bem. Não passa da hora, irmão. Agora é a fotográfica do que menino. Que é nós, caralho! Primeiro nós pegamos do fango e passamos o mel. Esquentamos o mel para que o fango fique lisinho igual bumbum na nené. Esquenta mel. Esquenta mel, filha da puta. Vai um. Não, Round 3! Nossa! Isso é um cocô, mano! Isso é um cocô! Isso é um cocô! Todo mundo aqui concorda que é um cocô? Na moral, que isso é um cocô! Parece um cocô do Charmander! Um milho! Tem um milhão! Na ponta! Pô, o bagulho nem é um assim, é tipo, é cruzado! Mano, é cruzado! É um cocô, velho! É um cocô! Ah, mano, deixa eu ver esse daqui todos! Não! Mano, esse aqui tá muito bosta, mas o Silveira me surpreendeu com o Dead Stick também! Filha da puta! Que é isso? É uma orca? Faz gravetinha? Caralho! Pior é que se você tivesse visto todo esse papo, você falava que esse era do Juba. Eu acho. E o mais legal é que o que parecia um cocô não tava tão merda quanto eu. Não tava! Nem meteu a coloração nesse. Nem meteu um R, que tá escrito Macajá. Esse eu vou passar pro Silvio, porque eu confio no Du fazendo a Marajá. Macajá. Acho que esse pai é o tipo de madeira. Madeira. Vamos macajá. Pra próxima. Quem tem um brother ali? Tem um brother ali. É o Prince of Persia, mano. Esse é do Silvio. Marajorge. O Wagner pode falar que é a filha dele, a menor que desenhou. Jorge. Lá da Capadócia, fumando marajá. Na mão, galera. É do Silva, mais sobrou o Du. Ah, sim. Aí essa foi um lixo. Acertou. Porra, você meteu o Mara Jorge? Eu esperava disso do Silva. Muito bom, cara. O cocô, quem cocô é meu, mano. Porque eu sabia que os bagulhinhos trançavam, tá ligado? Mas não tá trançado. Eu fiz no pente, porra. Vá, merda, porra! Vá! E eu fiz aquilo ali. É, você fez isso. Ele fez a fogueira. Fogueira. Fez a fogueira de macajá. Pô, parabéns. Desculpa aí, valeu. Ai, filha da puta. Não tinha necessidade, né? Pera. Importante, vem um detalhe aqui. Ah, vai tomar no cu! Vai o quê? Quá! Deixa aí! Pera, esse daqui se faz tem que descer mesmo. Ai, mano, eu vou cagar nas calças. Ai, tinha um mamilo muito! O mamilo tá no lugar. Mas ele tá aí, bicho. Graças a Deus. Caralho, dá pra fazer um dread com isso aqui. Ficou branco o mamilo dele. Tira até aqui que ficou ali, ó. Saiu a porra. Tem que falar pro pessoal se inscrever no canal. Oi. Fala pra eles se inscreverem no canal também. Não, então, eles podem então se inscrever. Você, ó, ele vai falar pra você se inscrever no canal dele. Se inscreve no canal! Ele vai falar pra você ativar o sininho também. Porque se o sininho ativar... não tá péssimo. Mas se você pedir o cara ativa, ele vai receber todas as notificações. Não, mas sabe por quê?
Porque sempre que eu peço, não coloca. Isso eu não pedi, quem sabe coloca. Então, é verdade. Não. Então não coloca, não. Alguma vez na sua vida, você ia pedir uma roupa? Você ligou numa rouparia e falou, por gentileza, me dê uma caixa jeans? O roupeiro? A gente podia fazer essa promoção. Todo mundo comprar uma camiseta, vai ganhar uma caixa. E embrulhado na camiseta. Galera, só se usar o cupom Planeta Tufi, 15% de desconto e uma caixa de brinde. Mentira! E aquele cupom de desconto? Puta que pariu, narguileiro? O narguileiro, 5% de desconto pra vocês comprarem essas bases maravilhosas. Porra. E esses narguiles, e esses carvões, e tudo que tem no site. Site. É 5%, é pouco, mas paga quase o frete. Isso é pura matemática.